O Brasil possui seis diferentes biomas e uma das maiores áreas florestais do planeta. Cerca de 58% do território brasileiro é coberto por florestas, que abrigam uma rica variedade de ecossistemas e biodiversidade. O país conta também com cerca de 100 mil quilômetros quadrados de florestas plantadas. Para conhecer e monitorar esses recursos florestais, o governo brasileiro implementou o Inventário Florestal Nacional. O IFN é coordenado pelo Serviço Florestal Brasileiro, com recursos do governo federal, governos estaduais e projetos internacionais. As equipes de campo são treinadas para trabalhar em florestas naturais e plantadas, com metodologia única para todos os biomas. A coleta de dados é realizada em pontos distribuídos a cada 20 quilômetros por todo o país. A análise dos dados coletados produz informações detalhadas sobre aspectos como a estrutura, composição, diversidade e a saúde e vitalidade das florestas. 46, diâmetro, custe 8. Okay. Estoques de madeira, biomassa e carbono também são calculados com rigor, assim como a identificação botânica, o carbono e nutrientes dos solos e o levantamento socioambiental, que registra o uso das florestas pelas populações que nelas vivem. Após a finalização das coletas de dados em campo, da identificação botânica e da análise dos solos, os dados são processados e analisados para gerar informações que são disponibilizadas em forma de relatórios técnicos e mapas interativos. O Inventário Florestal Nacional gera parâmetros fundamentais para o conhecimento das florestas, como a sua composição florística, extensão, distribuição espacial dos estoques de madeira, biomassa, carbono e a diversidade das espécies arbóreas. As informações produzidas servem principalmente para apoiar a formulação de políticas públicas e ajudar a identificar estratégias e oportunidades para a recuperação, conservação e o uso sustentável dos recursos florestais. O Inventário Florestal Nacional também desempenha um papel fundamental no contexto das agendas ambientais internacionais, com temas como o manejo sustentável das florestas, mudanças do clima e biodiversidade. Conhecer e monitorar a extensão, a qualidade e as condições das florestas brasileiras é uma necessidade e um desafio que o Brasil decidiu enfrentar.